gentileza, não joguem as suas garrafinhas dentro da área de competição. Procure uma lixeira. Tem muito objeto desnecessário jogado no chão. Você acabou de beber sua água, leve para a lixeira e joga na lixeira. Por favor, vamos ajudar na limpeza do nosso área de evento. Última chamada no bloco 3 para...